We'll be right back.
Olá pessoal, bem-vindos a mais um Epic Cast. Eu sou o Eric e hoje aqui nós estamos com uma pessoa muito interessante, uma pessoa que eu posso dizer incrível, que está aqui para apresentar um pouco sobre o seu trabalho, falar um pouco sobre ele. E é algo que tem muito a ver com o que nós falamos aqui no Epic Cast. O Epic Cast, para quem não sabe, é um podcast sobre entretenimento, tecnologias no geral. E por que não falar com uma das bases da tecnologia que surgiu há muitos anos, que é com uma pessoa que mexe com fotografia, né? Então estou aqui com ele. Oi gente, sou o Jean, trabalho com fotografia, irmão do Eric, pra quem não sabe, e é isso. Olha aí, ó, meu irmão tá aqui, pessoal, quem diria? Olha a diferença, se somos parecidos, um pouquinho, né? Mais lindo, né? Ah, claro que não, né? Bom, Jean, vamos conversar, eu sei tudo sobre você, mas o pessoal não sabe, então eu quero começar com umas perguntas bem simples. Primeiro, me fala sobre você, quem é o Jean, o que você gosta de fazer, me fala um pouco sobre a sua caminhada até aqui. Bom, vamos em partes. Eu, como falei, sou Jean, tenho 22 anos, então sou muito novo ainda. Inicialmente eu queria trabalhar com arquitetura. Bom, o Eric sabe, a vida inteira meu sonho era trabalhar com arquitetura. Uhum. E passei a vida inteira. Vou fazer arquitetura, tanto que eu fiz técnica de edificações no ensino médio. Era um ano a mais do que o ensino normal. E no último ano eu descobri que não tinha arquitetura na faculdade que eu queria. Daí eu desisti. Mas, desisti não, eu pensei, ah, vou fazer engenharia civil, né, tudo igual. Aí, chegou lá, eu fui, que era na faculdade que eu queria. Aí eu fiz de tudo pra passar, fiz cursinho e tal, chegou lá, passei. Não passei de primeira, passei pelo provar, e já era metade do ano, foi bem no ano da pandemia. Então, passei e comecei. Só que naquele mesmo ano, minha amiga me chamou pra participar de fotografia, a Karen. Uhum. Me chamou pra participar, ela fotografava e eu editava. Então foi assim que eu comecei realmente nessa área. Mas, tipo, quem me acompanha muito tempo sabe que eu edito desde muito novo. Eu fazia muito aquelas fanarts de série, filme e tal. Principalmente dessas coisas de Facebook. Principalmente Jogos Horazes e D100. Jogos Horazes e D100. meu Deus do céu. Ou 100, ou The 100. Aí, foi isso. Tipo, como eu editava, ela sabia que eu editava. Eu continuei, eu decidi participar, ainda mais que a faculdade era integral, então tipo, eu não tinha como ter um emprego fixo. Uhum. Que me ocupasse o tempo, porque a faculdade já iria ocupar, mesmo sendo na época de pandemia. Daí, tu vai muito longe? Não, tá aí, tranquilo. Tá. Onde que eu parei? Já me perdi. Pandemia, faculdade. Daí tá, a gente começou ali em agosto de 2020, 2020 foi a pandemia, né? Foi, 2020, início. Eu comecei no mesmo mês que comecei a faculdade, eu comecei com a fotografia, em agosto daquele ano. E foi indo, e como era EAD, tava super de boa conciliar e tal. Eis que lá por metade, 2021 mais ou menos, eu e minha amiga, a gente não tava mais estudando tanto, porém, eu decidi seguir sozinho. Uhum. Na época deu uma baladinha, mas hoje em dia eu sou super grato a ela, tanto é que eu sou padrinho da filha dela, da Alice, beijão Alice. E é isso, foi tipo uma das coisas mais assertivas, porque hoje em dia a gente provavelmente não teria amizade, porque a gente teria brigado muito. Uhum. E deu um boom assim que eu senti. Aí, em começo de 2022, começo de 2022, voltou, tinha amenizado a pandemia ali, e voltou o presencial da faculdade. Daí tipo, era todo dia ali, de manhã e tarde, que era integral, e eu não tava mais dando conta, e querendo ou não, deu um...
Tava numa fase da fotografia que eu tava tipo, meu Deus do céu, o que eu quero pra minha vida? Não aguento mais. Aí bolou tudo ali, eu tive que parar com a fotografia pra... Isso já tinha... 2 anos um mesmo. Ano e meio, um ano e meio, quase 2 anos. Então eu tive que parar por conta da faculdade, né? Porque querendo ou não, todo mundo tem aquele pensamento de ai, faculdade vai te dar um futuro. Daí, né? Daí eu parei com a fotografia, mesmo que eu já tinha meus clientes e tal, já tava crescendo, digamos assim. Uhum. Aí eu tive que parar por conta disso. Parou por quanto tempo? Vou chegar lá. Tá aí... bom. Agora que eu tô em partes da história. Aí chegou... Aí eu fiquei até abril, uhum, só com a faculdade. De janeiro a abril, só com a faculdade. Uhum. Aí eu não aguentava mais. Eu quase chorava só de chegar na faculdade. E eu não tava mais aguentando, só via aquela coisa de estudar e tipo, não era algo que eu gostava. Principalmente depois que eu comecei a trabalhar com fotografia e tipo, tava vivendo muito aquilo, eu percebi que eu gostava muito. Uhum. Aí quando eu parei, eu tava sentindo muita falta, e tipo, pra mim não fazia mais sentido continuar com a engenharia. É, fazer engenharia, eu acho que falei, né? É, engenharia civil. Engenharia civil. Aí em abril, lá por perto do meu aniversário, 18 mais ou menos, eu falei, não quero mais. Até que falei com a mãe e tal, ela super me apoiou e tal, falou que era pra fazer o que eu achava melhor pra minha vida e não sei o quê, e enfim. Embora com certeza que ela ficou tipo assim, aí vai largar engenharia civil, você numa fez... pública, pra fotógrafo. Você sabe que fez um favor pra mim, pra Amanda e pro Cauã, né? Sim, porque ia ser uma pressão enorme pra vocês. Pra mim não, eu sou mais velho, eu não me importo. Mas a Amanda falou, olha, graças a Deus que o Jean desistiu da faculdade, senão eu tava lascado com a mãe. Pois é, agora todo mundo empreendedor, né? É. Enfim. Aí eu voltei, tipo, eu tinha... A gente vai chegar nessa parte, mas todo mês eu faço um ensaio temático, né? Aí faltava, tipo, 10 dias pra maio. Uhum. E eu mandei mensagem pra Karen, porque a gente já tinha voltado a se falar e tudo, já era bem próximo novamente. Daí eu falei, me ajuda a pensar, a gente precisa pensar em algo pra mim voltar com tudo. É, tipo, anunciando que eu voltei com as fotos. Aí, em 10 dias a gente elaborou as coisas, as ideias e tal, e fui divulgando, e sim, tipo, foi a melhor coisa que eu fiz. Foi ter voltado com a fotografia, porque de lá pra cá eu fui pra São Paulo. É, conheci gente grande, trabalhei, já fiz até edição pro Naldo, o cantor. Sério? Não viu? Não vi, não eu cheguei a ver. Uma música dele. Caramba, que da hora. Daí, então, tipo, foi só crescendo dali pra cá. Caramba, isso eu não sabia mesmo, é porque a gente não mora junto, mas caramba, que coisa incrível, que história incrível, na verdade. Bom, você falou alguns pontos que eu quero chegar durante essa sua historinha aí. Primeiro... Quando você iniciou na fotografia, a ideia era já começar com capas do mês ou foi isso foi uma ideia que surgiu depois? Então, na verdade, foi assim. Como foi? Eu sempre, não sei porque eu tenho uma coisa de começar sempre do ponto inicial. Tipo, porque queria começar dia 1 de agosto. Não queria começar dia 2, 3, 4, dia 1 de 15, agosto ou segunda-feira, né? 1 de agosto, não importa o dia. Era pra ser no começo do mês. Uhum. A gente começou e eu lancei. Eu fiz um ensaio lá antes de começar, né, tipo, não fazia nem ideia de como fazer uma foto, nunca tinha nem pegado uma câmera profissional, só sabia editar. Mas fui na cara e na coragem, fui fazer as fotos lá da Jennifer na época. Uhum. Nossa, tinha umas fotos ruinsinhas comparado com o que eu faço hoje. Mas, enfim, eu já me senti o auge. E foi que eu lancei, naquela época não era formato em linha, uhum, mas eu postei, tipo, 3 fotos seguidas dela, então, tipo, meio que continuou. Aí, se eu não me engano, agosto, setembro, daí em setembro eu tinha feito foto da Ellen, que também eu tinha feito uma foto dela lá. Na verdade, eu tinha feito 3 amigas, a Eduarda, a Ellen e a Ana, eu fiz foto delas. Daí eu gostei de uma foto lá da Ellen que eu achei diferente, eu pensei, ah, vou usar pra setembro. Aí, tipo, acabou caindo todo mês. Mas quando virou mesmo, tipo assim, olha, todo mês tem que ter, eu acho que foi na capa da Amanda, que é nossa irmã, que foi uma capa que viralizou bastante no TikTok. Eu bati na época. Hoje em dia tá com 800 mil, se eu não me engano. Mas na época, tipo, em 2 semanas tinha batido 200. Então, tipo, pra quem não tinha nada de seguidor, não tinha nada de nada. Bate 200 mil numa tacada só, imagina. Aí eu me senti, eu pensei, não, tem que fazer. E ainda nem era temática e tal, era só ensaios que eu ia lá e fazia. Então, tipo, foi a partir da Amanda. A da Amanda foi fevereiro de 2021. Fevereiro de 2021, então já tava um tempo desde agosto? Mais 5 postagens por mês? 5 meses. Uns 5 meses já. E dessas postagens que você faz mensalmente, qual que é que você mais gosta e qual que é que você menos gosta? A que eu mais gosto... Vou falar em 2 sentidos, a que mais viralizou, então eu amo ela. A que mais me vendeu... Que foi de Stranger Things, que eu fiz
um ensaio inspirado na série, na quarta temporada, foi ano passado. É, ano passado, na foto da Max, né? É, na foto da Max, que ela tá possuída lá. E a que eu mais gosto, eu acho, que é na inspirada da Taylor. Taylor Swift. É, Qual? aquela. Aquela que tá debaixo da água ou. Não, aqui, embaixo d'água. É. Não, aquela dos galhos. Ah, sei, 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 Não sei. sei pra quem não acompanha a Taylor Swift, ela tem um clipe que é Out of the Woods. Que ela tá, tipo assim, em cima, como se um monte de galho estivesse saindo assim do chão e ela tivesse. Os galhos estivessem segurando ela assim em cima. Tipo, é uma foto muito linda, eu gosto bastante dela. Não sei por que exatamente, mas não sei por que. Sempre que eu penso numa capa do mês, eu lembro dela. Mas acho que essas duas. As suas músicas favoritas, suas cantoras favoritas, cantores são as principais inspirações que você utiliza em suas capas? Sim, porque eu sou muito consumidor de cultura pop e as cantoras pop têm muito disso, tipo, de ter uma era, digamos assim. Então, tipo, eu faço as capas do mês como se fossem as minhas eras. Tipo, Entendi. cada mês é um álbum meu, digamos assim, que eu lanço. Aí eu sigo bastante, tudo aqui no começo, as primeiras foi inspirada, quando eu comecei, foi de Up da Cardi B. Na época eu não tava fazendo sucesso ainda essa música, foi um mês antes dessa música estourar, mais ou menos. Tanto é que ela viu no Twitter, ela postou no Eu Twitter acho que eu lembro a dessa foto. época. Foi quando? Março de 2021, acho É, também. por aí. Ah, foi tudo aquele ano, Foi meu lá bem no Deus. início. Disney foi o ano que estourou. Foi depois da capa da Amanda. Que é uma. Não sei se alguém já ouviu, a música Up dela. Que ela tá sentada em cima de um divã de vidro. Sim. Embaixo tem um homem sem nada de roupa. Em cima ela, sem nada de roupa, só com um plástico assim, cobrindo as partes. E uma zunhona gigantesca, que na época a gente fez unha com canudinho. Eu Eu lembro. cortei o canudinho no meio, pintei de branco, porque a gente. Porque eu desci tudo em cima da hora. E não tinha tempo da gente ir atrás de uma unha. E onde que eu achava uma unha desse tamanho? Jura? Desse tamanho assim, mais ou menos, a unha. Onde que eu achei uma unha desse tamanho, em Cascavel, essas horas da noite? Tipo, era um dia antes. Mas eu acho que era, sei lá, sexta, enfim. Não ia achar. Ia achar no máximo grandinho, igual tem, e igual eu ia ter que pintar. Eu pensei, vai de canudinho. Então, Daí a gente cortou o canudinho. basicamente, quase todas as suas artes se aproveita de gambiarras para depois você estar fazendo a edição, né? Arrumar na edição. DIY com materiais recicláveis, gente. Eu sou muito. Como que fala quando você usa. Gambiarreiro? Não sei. Não, não é econômico. Ah, enfim. Ai, ai. Uma coisa que eu queria perguntar que eu achei interessante agora, que você falou que você utiliza muito a cultura pop. Tem algum cantor ou cantora que você não fez, mas pretende fazer algum dia uma capa? Cara, pior que essa é difícil. Porque eu sempre faço com base no que eu gosto. Ou que tá viralizando muito. Por exemplo, Flowers que eu fiz da Miley, eu não sou muito fã dessa música, mas tava viralizando muito, então eu precisava fazer. Eu gosto da Miley, gosto de algumas músicas dela e tal, só que essa música específica eu não gosto. Aí, mas eu fiz e rendeu. Que eu não fiz ainda. Sei lá, um Justin Bieber Cara. da vida, Michael Jackson, não Pior que sei. não, porque homem é muito difícil de esperar, porque homem não é criativo. Os clipes de homem são muito ruins. Não, sim, mas geralmente as fotos são interessantes. Você pode fazer para uma versão de mulher. Uma mulher usando a roupa do homem. Não, porque os clipes dos homens geralmente não são tão trabalhados quanto os das É só mulheres. filmando o cara, né? É o cara sendo ele. Tipo, tem muito mais pressão em cima das mulheres pra elas entregar mais do que os homens. Opa, você já fez de um homem? Não, já fiz. Que Já é fiz do Lil o. Nas É, X. Lil Nas Já X. fiz. Só Lil Nas X. É, porque os clipes eles Mas são bem editados. Ele e querendo cuida. ou não, ele é do Vale, né? Então, tipo, ele entrega. Ele não é um hétero. E É. hétero é mais difícil fazer alguma coisa. Mas, assim, eu quase fiz do Jão, esse tempo atrás, mas ele também é considerado do Dijão? Vale. Mas não fiz, porque também não é Lu. Mas não tem um que eu pense assim. Porque eu já fiz da Kate, já fiz da Taylor, já fiz da Gaga, já fiz do Lil Nas X, já fiz da Cardi B. Olha, talvez eu faça um da Nicki Minaj, verdade. Não fiz Da da Lady Nicki Gaga, você Minaj. já fez? Já fiz uma, Da Madonna? rendeu nada. Que triste. Da Madonna não, porque faz muito tempo que ela não lança tipo algo nosso. E, tipo, Não, querendo ou mas não. pega os clássicos. Não, mas querendo ou não, eu penso assim. Ou eu vou fazer algo que eu goste muito, Ou algo que tá bombando ou mesmo. algo que tá bombando. Entendi. Porque, tipo, querendo ou não, é o meu trabalho e eu preciso vender. Sim. Então, não é só eu fazer porque ah, alguém indicou, porque assim, eu tenho que pensar se aquilo lá vai me lucrar alguma coisa, seja visualização, seja indicações de ensaio, seja trabalhos, enfim. Aí é por isso que, tipo assim, se for pra mim fazer algo que eu talvez não renda, eu prefiro fazer algo de alguém que eu goste, que eu acompanho há muito tempo, que é, por
Por isso que eu faço da Kate, que eu faço da Taylor, também. Qualquer coisa que você faz da Taylor hoje em dia rende muito. Uhum. É, mas eu comecei fazendo da Kate. Então, tipo, na época a Kate não tava tão bem assim, midiaticamente falando. Mas eu fazia porque eu gostava muito da Kate, porque eu gosto muito da Kate. Entendi. Então eu já fiz de Dark Horse, já fiz de Unconditionally. Tipo, Unconditionally é uma música que quase ninguém... Não, muita gente conhece, mas não é uma música que estourou na época e já é de 2014. É uma música que foi com o tempo crescendo, né? Não que estourou na época. Que, nem sim, tanto. Tipo, o povo conhece porque era na época a Kate era muito famosa. Daí pegaram e ouviram o álbum inteiro dela, por exemplo. Entendi. É, mas eu fiz porque eu achava muito bonito e... participava de um contexto da minha vida que eu queria contar. Eu acho que é uma das únicas capas que eu fiz, tipo assim, com base no contexto da minha vida. Ah, que é uma música que fala sobre amar condicionalmente, blá blá blá, enfim. É, eu tava meio vibe naquela época, então eu decidi fazer. Essa, inclusive, foi depois do da Taylor. E foi isso. Foi? Nem lembro mais porque você fez. Porque eu tô falando sobre isso. É, porque eu perguntei qual que você teria interesse em fazer. Já fez da Aurora? Ou não tem interesse, não gosta? Porque a Aurora, Billie Eilish, não sei se já fez da Billie Eilish. Então, Billie Eilish é uma que eu faria, mas pelo hype, não porque eu escuto. Entendi. Eu gosto de algumas músicas dela, mas seria mais pelo hype e não porque eu realmente escuto. Da Aurora, já responde por si, porque ela, eu amo as músicas dela, só que que adianta fazer, ninguém nem vai reconhecer. Porque não tem que ser alguma coisa que eu vou pegar, o povo de cara vai bater, vai saber o que é. Já tentou fazer alguma coisa sobre K-pop? Porque que não é que é pop. Só que muda que é coreano. É que eu não consumo, daí foge muito do meu... Mas, por exemplo, Bombaiá do... Esqueci o nome agora. Bombaiá. K-pop geralmente não é grupo? Sim, são grupos. Então... Exatamente, um de uma... 4, 5 coreano. Não, precisa ser coreano hoje. Só a roupa deles representa. Ah, não. Ai, militância hoje em dia é complicada. Eu não gosto de fazer muitas coisas, tipo... É, entendi, que daqui pode dar treta. Exatamente, se for fazer do K-pop, eu quero achar gente que lembre ele, ou que tenha pelo menos... Mas tem cantoras solos também. Tipo? Por exemplo, tem a... Esqueci o nome dela agora. Ela fazia parte do 2NE1. Enfim, tem uma cantora que ela lança clipes muito bons até hoje. Sei. Aquela que lançou Hello Bitches. Aquela que lançou a música Hello Bitches. Hello Bitches. Eu sei, tem uma... Não é, não, eu esqueci o nome dela, mas enfim, ela é uma que estoura volta e meia. Tem a Hyuna, também é outra. Tem de cantores, que solos também de K-pop. Tem maltos que você pode escrever. Tem o próprio Psy, que foi o que fez o K-pop. Psy, quem lembra do Psy, coitado? Quem lembra? Bota pra tocar Gangnam Style. Quero ver alguém que não conheça, né? Ah, com certeza, né? Mas, né? É, hoje em dia não podemos dizer. Já pensou em fazer também de outros tipos de... Por exemplo, você curte pop no geral, mas, por exemplo, um pop não só coreano, mas um pop mexicano, como, por exemplo, Despacito. Despacito explodiu pra caramba e superou Gangnam Style em questão de números na época, né? Então, mas você para pra ver faz o clipe, né? Do Despacito. É só ele, né? É só ele numa praia, com umas pedras, gente bonita. Mas geralmente você não se baseia mais na questão do álbum da pessoa e não do clipe? Não, é do clipe ou de foto. Por exemplo, qual que foi foto? Eu pego do clipe, ó. Up foi uma cena do clipe. Uhum. Da Taylor foi uma cena do clipe. Da Kate foi cenas do clipe. Do Lil Nas X, eu usei... Foto. Eu usei de uma cena do clipe e da foto da música, da capa da música. Que é de... É aquela que ele tá com óculos vermelho e azul, né? Roupa prata? Não, é aquele lá, aquele... Ah, sei. Então, aquela lá. Daí, a capa da música, ele, tipo assim, uma nuvem aqui, uma nuvem aqui. Ele tá no céu, daí tem uma versão dele aqui e uma versão dele aqui. Tá, já vi essa, já vi. Então, eu fiz esse. Porque, tipo assim, eu... Pra fazer... Como eu sempre falo, por que que eu faço as capas hoje em dia, principalmente? Porque, querendo ou não, o povo abraça muito mais aquilo que é... Que ele já conhece e que é famoso. Entendi. Ninguém dá oportunidade pra... Quem, não, quem tá começando agora e tal. O povo só vai ligar quando você estiver lá em cima. Sim. Tanto é que, querendo ou não, as capas, tudo o trabalho que eu lanço, muita gente interage e tal, principalmente agora que eu tenho mais seguidor, mais gente que me acompanha por conta disso, e minhas clientes e tal. Porém, o povo só vai realmente ele interagir quando vê que bombou. Entendi. Quando eu postar, ai, bateu 1 milhão. Ai, algum artista viu. Mas antes disso, ninguém... O povo nem não tchum. Liga. É. Então, tipo assim, por isso que hoje em dia eu me preocupo mais em fazer recriando coisas.
Porque recriando, porque criando, não, com as minhas clientes são de Cascavel. Uhum. A gente entende o nosso cenário. A pessoa não vai querer fazer um ensaio super mega elaborado, embora eu tenha gente que faça, mas geralmente é gente que trabalha com arte, trabalha com redes sociais, que daí querem algo assim. Uhum. As minhas clientes, em maioria, são pessoas normais. Tipo, cotidiano normal, elas não vão querer um ensaio super trabalhado. Pra quê? Sim. O máximo, tipo, gestante, algumas querem alguma coisa diferente, mas geralmente é o básico que elas querem ter foto dos seus momentos como elas são. Então eu uso as capas pra fazer algo diferente e mostrar tudo que eu posso fazer do meu trabalho. Mostrar o ápice da qualidade que você cria. Tudo que eu posso fazer. Tanto é que eu sei fazer roupa, não costuro, né? Mas tipo, faço, dou meu jeito de fazer uma roupa. Pra todos os acessórios das capas eu que dou um jeito de fazer. Cola quente, super bond, tudo que for possível eu uso. Gambiarra, clips, a gente vai usando. Depois é só editar, né, gente? É foto, então não tem problema. A menos que eu não precise de vídeo, né? A gente tem que fazer algo mais elaboradinho. Entendi. E a questão... Olha, fugiu a pergunta agora. Uma pergunta bem interessante. Ah, lembrei. Por que que você nunca fez de algum cantor, cantora brasileira? Porque... Já fiz. Já fez? Já fiz da Pabllo, da Glória. Sim, mas por exemplo, estilos... Eu sei que você curte mais estilo pop, mas por exemplo, estilos que explodem, principalmente aqui na nossa região. Sertanejo. Eu sei que você odeia sertanejo, mas explode, né? Exatamente. O que eu fiz de sertanejo? Um homem com chapéu no meio do... Por que não? Do celeiro? Mas por que isso não? É um ensaio normal. Eu fiz da minha filhada um ensaio inspirado disso. Eu ia acertar queijo. Tipo assim... Eu gosto de coisas tipo Dano Castela e tal. Só que tipo, não tem algo que me inspire a fazer algo recriando coisa dela a princípio. E se você pegasse um cover de uma pessoa que canta música pop? Hã? Cover de uma pessoa que faz música pop e o clipe é bem elaborado. Como assim? Por exemplo, o Lucas do... Lucas do canal Lucas Inutilismo. Que vocês conhecem. Que ele tem, todo final do ano ele lança um clipe, todo elaborado, pegando as principais músicas que fizeram sucesso no ano, ele regrava e canta. Ah, você já mostrou esse. Já mostrei. Então, tipo, ele sim, é bem elaborado. Seria algo interessante. Focar assim, em alguns youtubers também que estão em ascensão nesse tipo pra ver se enganja. Mas então, youtuber, se fosse lá por 2015, renderia muito. Uhum. Hoje em dia não, o YouTube não é mais tanto assim. É mais TikTok, né? É. Entendi. É mais TikTok, então, tipo assim, eu poderia cogitar de fazer de algum TikTok super grande. Mas mesmo assim, eu acho que também não renderia tanto quanto artistas grandes da música, de filme, série e tal. E eu não faço mais tanto música brasileira, porque eu sinto que tanto os fãs quanto os próprios artistas, eles não valorizam tanto. Porque, entendi. Ó, eu já tive notificação da Kate, a Kate já viu uma foto que eu fiz de Dark Horse dela, ela curtiu. Já da Cardi B, ela repostou no Twitter, então tipo, né, ele, gente super que a gente nem imagina que vai chegar, uhum. Interage. E quando eu fiz, por exemplo, da Pabllo, que até o fotógrafo dela viu e ela não viu, e tipo, querendo ou não, os fãs de artistas brasileiros eu acho que são um pouquinho mais, não sei. Eles menos engajam exigentes? Engajam menos, digamos assim, não exigentes, mas tipo... Eles gostam. Valorizam muito. Sim. Acho que tem um pouco de briga, talvez. Tipo assim, tipo, ah, eu quero chegar lá primeiro. Tipo, uhum. Chegar no artista em questão primeiro. Então, tipo assim, não me renderam tanto. Tipo, já fiz da Luísa, já fiz da Pabllo, já fiz da Glória. Uhum. Da Glória, eu acho lindo aquele ensaio que a gente fez, que foi na. Ela em cima de um carro, na frente do posto lá do Santa. Sim, lá. Aí. E é isso, então tipo, acabo não fazendo, eu desisti um pouco de artistas brasileiros por causa disso, porque eu sinto que não engaja tanto e não chega neles. Entendi. Então tipo, não traz tantos frutos, mas eu posso fazer, se eu chegar um momento, algum desafio que eu gosto, fazer e eu gostar, vou fazer e paciência. Bom, você falou que tem, você falou aí um pouco sobre, digamos, querendo ou não, um pouco de dificuldade que tem na questão de visualizações, que às vezes não engaja, pode puxar, sem problema. E tipo, queria perguntar pra você, quais são as principais dificuldades que você tem no meio da fotografia? É mais a parte da edição, a mais parte de cenário, mais parte do cliente em si ser chato? Tenho certeza que já teve cliente chato pra caramba, mas qual que é a maior dificuldade que você tem nesse ramo? Eu acho que é conseguir cliente. Conseguir cliente? Conseguir cliente, eu acho que... Qual que é a média que você faz por meio de clientes? Nossa, varia muito, muito, muito. Tem mês que pode ter 5, tem mês que pode ter 10. É muito variável quando você trabalha pra você mesmo, porque depende só de você e tem meses do ano que é muito apertado. Então, tipo assim, tem meses que eu já fiz, sei lá,
Tem meses que já fiz 10 ensaios, mas eu não ganhei o mesmo tanto que eu fiz com meses que eu fiz 2, 3 ensaios. Entendi. Não vou falar em questão de valores, mas, tipo, varia muito. E qual que era a pergunta mesmo? A principal dificuldade, você falou que era ganhar clientes. A pior dificuldade. É, isso, e eu acho que juntando, como eu sempre fui mais editor do que fotógrafo, acho que a minha maior dificuldade também, às vezes, é interagir ali na hora das fotos em si. Falar pra pessoa fazer uma pose ou algo do tipo. É, porque, tipo, eu, como eu convivo, vivo isso já, tipo, 3 anos. É, 2020, 3 anos. 3 anos, pra mim, na minha cabeça, é muito mais fácil eu modelar e tal. Só que eu nunca fui muito bom em ensinar. Então, tipo assim, passar pros clientes e tal. Embora hoje em dia eu tenha muito mais facilidade com isso, né? Porque com a prática a gente vai evoluindo. Mas o ir fazer as fotos, eu acho que eu também junto ali nas maiores dificuldades, digamos assim. E como que você pensa pra escolher, tipo... Vai, digamos, uma foto, uma questão de fotografia normal. Você vai meio pelo que o cliente quer... Ou você vai, tipo assim, conheço o local perfeito pra tirar foto de você. Agora eu sei que você criou o teu estúdio, né? É novo agora. Sim, já estreou. A gente faz ensaios dentro do espaço. Estreou recentemente, né? Tem o quê? Umas 2 semanas? Ou quase um mês fez já? Um mês. Fez amanhã um mês. Faz um mês. Não fez mês que abriu ele? Abri agora em setembro. Mas antes do teu estúdio, como que você... Eu sei que você já foi pra muito lugar aí, tipo assim, que a pessoa fala... Tá, que, como que você vai tirar foto aqui? Mas eu já vi você tirando foto de lote baldio, de um monte de terra, de pedra atrás, caramba, 4. Então, eu vou pelo que a cliente quer com base no que no trabalho que eu forneço. Por exemplo, a cliente quer um ensaio sensual no meio do mato. Eu falo, eu peço pra cliente procurar inspirações pra que eu consiga entender a ideia dela. Porque eu posso imaginar uma coisa, pode imaginar outra coisa. Falando uma palavra, a gente, cada um imagina do seu jeito aquela palavra. Mas daí eu peço pra elas mandar fotos, independente da qualidade de quem elas tiram essas fotos, seja do meu perfil, seja de fotógrafos externos, seja de algum amigo, seja de fotos do celular, enfim. Só pra mim entender o que ela imagina. Aí com base nisso eu falo, então vamos fazer assim, assim, assado. Então, tipo, daí eu sugiro lugares. Hoje em dia eu faço muito mais ensaios internos, em estúdio ou em locais, do que externo. Entendi. Embora antigamente eu não gostava de ensaios internos. Aí é assim, eu vou com base no que a pessoa quer, daí eu vou planejando lugar. Porém, Cascavel é muito ruim lugar externo, muito ruim. Você tem que se desdobrar em mil pra conseguir. Você tem que tirar leite de pedra, literalmente, porque Cascavel não tem nada. Tipo, quando você vê um fotógrafo, vai fazer foto aonde? No lago. Eu tenho pavor de fazer foto no lago. Ou na Praça do Imigrante, que tem aquelas coisas. Sim. Fotografia de casamento é sempre ali. Quando tem casamento, você vê. A noiva e o noivo lá no frente da Praça da Bíblia. Hoje em dia ainda que não tem tanto, porque hoje em dia os fotógrafos estão indo até pra fora fazer foto de... Né, porque realmente era muito precária a questão de fotografia casamento em Cascavel. Casamento e tal. E não, mas hoje em dia tem bastante coisa. Mas você tem que ser muito criativo e tirar lei de pedra pra fazer, entregar o seu melhor pro cliente, porque você tem que fazer acontecer aquele negócio. Porque querendo, eu não consigo entregar qualquer coisa. Uhum. Tanto é que, tipo, se eu não tenho... Tem muita gente que me pede fazer evento e tal. Eu faço alguns pequenos, mas eu não vou pegar eventos grandes, eu não vou pegar eventos com frequência, porque eu sei que eu não vou entregar a qualidade que eu sinto que a pessoa merece. A pessoa tá confiando no trabalho dela. É a mãe, lembra? A mãe odeia as fotos do casamento dela, né? Então, tipo, é questão. A pessoa tá ali, é o momento da pessoa. Eu não vou lá entregar qualquer coisa pra pessoa. Então, se eu sinto que eu não posso entregar o meu máximo naquilo. Até por isso que eu não gosto muito de fotos de eventos e tal. Principalmente eu estando trabalhando sozinho, por enquanto. Então, é isso. Ah, entendi. Então me fala um pouquinho agora, o que você planeja para o seu futuro? Onde você pretende chegar? Eu sei que já atingiu muitas metas, como conhecer, não conhecer mais, ter as suas postagens repostadas, curtidas por grandes famosos. Você tem, sei lá, almejo, sei lá, conhecer a Katy Perry pessoalmente, tirar foto dela pessoalmente um dia? Ah, com certeza, né? Com certeza. Eu acho que mais futuro, assim, que eu penso é trabalhar com artistas grandes, com foto. Tipo, trabalhar com criação de álbum, criação de singles. Bacana. É isso que eu penso, tipo, fotografar gente que tem não gente potencial, mas tipo... Que tem a mesma vibe, talvez? É, porque como eu consumo muito cultura pop, eu sempre achei muito massa o negócio de clipes, negócio de eras. Tanto é que eu penso em trabalhar mais até com vídeo, só que é algo que você tem que pegar pra aprender e tal.
Eu aprendi tudo editando, editando só assim, fui aprendendo com o tempo, né? Só que a gente era criança, a gente tinha tempo pra isso. Hoje em dia eu não tenho tempo de parar pra estudar, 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 estudar. Então é mais difícil hoje em dia você aprender. Mas, aprendendo a trabalhar com gente grande, porque daí eu gosto de trabalhar com essas coisas muito criativas, que envolvem muitos efeitos, ou efeitos práticos também, mas que na foto vai ser aquele negócio gigantesco. Tanto é que eu tento trazer isso pras minhas fotos hoje em dia bastante. Não só das capas, mas quando os clientes querem alguma coisa diferente, eu até gosto quando os clientes vêm, eu queria algo diferente, não sei o quê, eu queria usar isso aqui ali, porque daí dá uma. É algo que eu gosto, tipo, é algo que eu vou fazer com muito mais vontade e tal do que só ser um ensaio normal. Uhum. Mas eu vou entregar também no ensaio normal, né? Porque é qualidade. Ai, ai. Me fugiu uma outra pergunta aqui. Deixa eu tentar lembrar que eu tava viajando quando tava falando isso. Que é o quê? Você não... Tá, você almeja trabalhar com artistas grandes. Não tem aquela questão de pressão? Tipo assim, você... Por exemplo, tá trabalhando para um Lil Nas da vida e vem aquela pressão de você não conseguir entregar a qualidade? Como que você com trabalha certeza, com isso? Com as minhas clientes, até com as minhas clientes eu fico muito receoso. Eu fico me cobrando muito, muito, muito. Tipo, que querendo ou não, é uma expectativa da pessoa, a pessoa querendo ou não tá investindo o dinheiro dela. Sim. Então, eu fico muito receoso se a pessoa vai gostar ou não. E eu me sinto muito mal quando eu não entrego algo que eu não gostei. Porque se eu não gostei, a pessoa pode amar, mas eu não gostei, eu vou ficar me sentindo mal. Até nas capas do mês, tipo, que não é pra ninguém, é pra mim, eu faço porque eu quero. Uhum. Eu fico muito, muito, tipo, meu Deus do céu, tá horrível isso. Meu Deus, o povo não. Isso não é uma capa do mês, isso não é uma foto minha. Uhum. Tanto é que na última que eu fiz lá do estúdio pra divulgar o estúdio, que pra quem não viu, é tipo assim, eu fiz uma foto dentro do estúdio, no espaço ali do estúdio, porque aí, o intuito era mostrar o estúdio. Eu no meio, centralizado ali, em volta, manequins usando looks que... Já trabalhou. De ensaios artísticos que eu já fiz e que renderam. O que eu usei foi o de Stranger Things, eu usei de Jogos Vorazes, mas não foi porque tanto rendeu, mas foi mais porque ficou muito lindo o vestido que eu fiz, ficou muito lindo. então eu quis usar ele. Aí eu fiz o da Barbie também, que também foi um que viralizou muito. E o de Out of the Woods, que era um que eu tava ali fácil e que quem visse pegaria a ideia. Uhum. Eu usei esses quatro, que eram quatro manequins em volta de mim. E, tipo, eles conectados a mim, com tubos e eu como se fosse um robozinho. Então, antes de chegar nessa ideia final, eu tava, tipo, no dia. Tipo, era meio dia, eu tinha que postar a foto 6 horas da tarde. Meio dia eu tava achando horrível. Achando horrível as fotos. A foto, a capa, no caso. E eu, tipo, meu Deus do céu, gente, como que eu vou entregar isso? Pra divulgar o estúdio ainda, tava muito me cobrando. Daí, eu ali mexendo, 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 e agora tem inteligência artificial do Photoshop, né? Uhum. E tipo, melhor coisa, gente. Tem gente que fala mal da inteligência, mas tipo, é maravilhosa. Se você sabe usar ela pra trabalhar, é perfeita. Ainda mais com imagem, gente. Meu Deus, tá sendo muito, muito útil pra mim. E daí eu fui jogando ali, você tem que selecionar e jogar pra ela fazer alguma coisa. Daí eu fui selecionando e jogando, colocava... Na época ainda eu tava usando... Tava no beta, então só podia usar inglês. Eu tava jogando aí robótica, technology, e jogava essas palavras assim, chave de quem lembrava tecnologia e tal. Pra ver se criava algo. Pra ver se algo. Ele jogava algo que me desse alguma ideia pra partir. Daí fui jogando, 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 daí foi aparecendo. Daí que surgiu a ideia das conexões ali, dos tubinhos que conectava em mim e conectava neles. Porque até então só tava os manequins soltos. E tal, mas eu fui jogando e fui criando, daí tipo, na hora eu falei, meu Deus, tá coisa linda. Mas toda capa, eu sou assim, toda capa eu falo, meu Deus, tá horrível. E depois você... Eu não vou conseguir fazer nada. Toda capa, mas depois eu falei, peraí, essa coisa linda. É uma turbulência de emoções, então, durante o processo. E em média, quanto tempo você leva pra editar? Hã? O Leonardo? Leonardo? Consegue dar um pouquinho de água pra mim, por favor? Vem, querido. Quem você perguntar? Questão, tipo, qual que é a... Ah, esqueci a pergunta agora. quanto tempo você leva pra fazer uma edição de uma capa, em média? A capa varia de 4 a 8 horas. Nossa. Editando. Eu sei que já teve coisas que você fez que levou dias também. Não, mas é porque eu ia parando, não é porque vai diretão assim. Entendi. Mas, tipo, somando dá tipo 8. Não passou de 10 horas, eu acho, uma capa. Uhum. Hoje em dia, que eu tenho muito mais conhecimento, que tem a inteligência artificial, é muito mais fácil criar coisas, mas mesmo assim eu demoro bastante. Porque antes era tudo prático, tinha que sair catando imagens de banco de dados e tal.
e juntando e fazendo aquilo ornar com a imagem. Inteligência, você só joga a palavra e ela já faz ornar luz, cor, tudo. Então, ajuda bastante. Só que é tipo, nunca é mínimo de 4 horas. Entendi. Sempre é isso. Sempre passa. Mas de ensaios normais é tipo meia hora. E qual que foi a que mais demorou dos das capas? Eu não vou lembrar. E a que foi mais rápida, então? Se não lembra da mais longa. Também não lembro. É falar. Pronto, acabei. 4 horas. Exato. Acho que talvez a mais rápida foi aquela que foi da Duda. Que é só ela sendo muito linda, com tecido vermelho e tal, assim, ela tava com os negócios assim. É, eu acho que ela foi a mais rápida. A mais demorada talvez tenha sido a da Taylor também. Uhum. Mas eu não tenho garantia. Porque eu coloquei todos os galhos assim, a menina tava em cima de uma escadinha, né, aquela de obra. E um monte de galho, assim, em volta dela e na escada. Então, tipo, tinha que tirar aquela escada do meio. E não tinha inteligência na época. Nossa, se fosse hoje em dia, ia ser muito perfeito. Eu ia tirar assim. É, desse palito. Mas não, aquilo tinha que recriar tudo. Porque era literalmente um monte de galho. E atrás dela e tal, é mato. Então, tipo assim, não era só um fundo branco que é facinho. Uhum. Tipo, eu tinha que ir criando os matinhos, assim, pra cobrir tudo e não ficar feio. Então, tipo, eu acho que aquela talvez tenha sido a mais difícil. Então agora com a inteligência artificial a ideia é diminuir cada vez mais o tempo de produção das capas. Ai, com certeza. Comparado, tem que comprar um computador melhor também, né? Porque... É, eu falei pra você comprar um computador, não um notebook, mas não me ouve. Não, mas agora que eu tenho um estúdio, daí compensa eu ter um computador. Lá ainda, né? Que você lá, fica editando e tal. Sim, eu fico lá diretão. Só que... É. Entendi. E... Bom, queria perguntar pra você... Tipo assim, se uma pessoa estivesse começando agora e chegasse pra você e perguntasse... Como que eu começo? Que dica você daria pra ela? Como que eu começo? Olha, você tem que se jogar. E ir fazer, porque se você não... Nossa, que difícil a pergunta. Obrigado. Cara, você tem que ser muito persistente. Não pensar em ter tudo já de começo. Porque pensa, com 3 anos que eu consegui abrir meu estúdio só... E no começo eu tinha literalmente uma câmera e um bastão de LED. E às vezes você não precisa nem do bastão de LED. Eu acho que nem tinha bastão de LED na época, eu acho que eu tinha a câmera. E eu fazia tudo foto na luz do sol, porque daí era quando ficava melhor, né? E qualquer sinal de sem sol, as fotos ficavam horríveis, tudo cheio de ruído. Mas também é tudo questão de prática. Então, tipo, você tem que ir. Não precisa, na verdade, nem... É sempre bom estar estudando, fazendo cursos e tal, mas se você não tem condições, você não precisa ficar, meu Deus, você precisa fazer um curso, meu Deus, você precisa ter a melhor câmera. Não. Você pode até começar com o próprio celular. Eu, antes de começar na fotografia, eu amava fazer foto minha e dos outros com o meu celular. Digitava tudo. Não, mentira, eu sempre digitei no Photoshop. Mas era foto com celular, tipo assim, eu já gostava bastante pra época, né? E então é começar. Você tem que começar e ser persistente, porque no começo nada é fácil, então tipo, você tem que ir lutando pra conseguir o seu espaço e ter um diferencial. Você tem que ter um diferencial pra você chamar a atenção. Tem que ser criativo, né? É. Não necessariamente criativo, mas entregar algo que diferente nunca... do que os outros façam. Entendi. Eu acho que foi assim que eu consegui também ter um pouquinho mais de crescimento nessa área. Entendi. E como, por exemplo, tá. A pessoa fala pra pessoa, só vai, cai de cabeça e tal. E como que a pessoa pode lidar com frustrações? Tipo assim, você provavelmente já lidou com algumas frustrações no início e tal. Ah, chora que no cantinho do quarto e resolve. E volta a trabalhar, gente. Ou seja, trabalha e trabalha, continua a nadar, dependendo das não tem dificuldades. Que fazer. Não, você vai receber um monte. Sim, você vai receber um monte. Você receber muito mais não do que sim no começo. E depois esses não virar tudo sim quando você tiver grande lá, então dá é bem assim. Dá uma inflada no ego, né? Quando aquela pessoa com que falou certeza. Não falou, vamos fazer uma fotinha. Com Bom, Jean, nós temos algumas perguntas. Na verdade, uma pergunta aqui no chat do YouTube, eu vou fazer pra você aqui, ó. Na verdade, temos duas. Tiago Missan. São irmãos? Sim, somos irmãos. Somos irmãos. Não parece, mas somos irmãos. É porque eu não mesmo pai, mesma mãe, tá? É porque eu não me cuido muito bem, mas quando eu me cuidar, vocês vão ver, daqui 2 anos vou estar bombado. Ele mas... parece muito mais meu pai, eu pareço muito mais minha mãe. É, isso aí. E a Ana Lívia Matiusso. Matiusso? É, Matiusso. Você fez algum curso de fotografia? Não, mentira. É, antes de começar a fotografia... Tipo, uns meses antes ainda, pra trás, eu edito desde os meus 13 anos. Eu comecei lá com a época do Photoscape. Hoje em dia eu não sei nem se existe mais.
Nossa, Photoscape. Esse é velho, hein? Nossa. É a versão pobre do Photoshop. Bem pobre, misericórdia. Eu editava um monte lá. Nossa. Eu lembro, sabe? Naquele computadorzinho velho, nossos pais. Nossa. E tipo, na época eu era só estudante. Eu tipo, passava a tarde inteira nisso, editando trabalho de graça pros outros. Mas foi muito bom, porque eu queria bastante experiência. E de lá, eu tinha muito preconceito com o Photoshop. Sei lá por 2014, 2015 que comecei com Photoshop. É tipo que eu pensei, ah, não, eu vou ter que ir, todo mundo usa Photoshop, eu vou ter que ir pro Photoshop. Aí eu fui tentando coisinhas, aí eu ia fazer, tipo, ah, eu preciso fazer isso, eu ia lá, precisava no YouTube. Ou ia jogando a cara e fazendo lá, testando, até que, tipo, querendo ou não, tinha um nível muito bom pra quem nunca fez um curso antes de começar a fotografia. Até que foi o que me ajudou a hoje em dia eu saber fazer tudo que eu sei. Só que antes de eu começar, tipo, lá em 2020, quando minha amiga me chamou, eu pensei, tá, eu preciso ter um... Porque eu sempre fazia muito manual, tipo assim, então eu não sabia editar pele mesmo, iluminação, colorização, eu fazia tudo muito, muito manual. Manual, digo, tipo, usando pincel, essas coisas. Não sabia usar muitos ajustes do Photoshop a fundo, assim, explorar o máximo que o programa tem, porque o Photoshop é muito foda. Daí eu fiz um curso que foi com o Rafael Ferreira, por aí, Brasil afora. Aquele Lucas Cavalheiro, você não chegou a ver uns vídeos dele também, se eu não me engano? Não, tô confundindo. O Rafael Ferreira é aquele do cabelo cacheadinho, né? O que ele tinha dreads na época, bem grandão. E um bigodinho ralo e tal. Eu fazia com ele, eu fiz um curso dele que era mais voltado pra fotografia em específico, né? Tipo assim... Era edição de pele, Dodge and Burn, que é tipo realçar sombras e luzes, essas coisas, que era mais voltada pra foto. Uhum. Eu sempre fui mais manipulação e tal. Então, tipo, eu precisava de algo assim pra me agilizar o processo. E isso me ajudou muito com essa parte. Então, tipo, que uniu. Era. Quando é na internet, como que é? Como que chama? Tutorial? Não. Quando o curso... Curso online. EAD. Por exemplo. Era curso online, então, tipo... Eu assistia quando eu quisesse, mas como eu tava ali empolgado ali, eu não tinha gostado nem com as fotos, eu queria aprender tudo na hora ali. Então, eu fiz, sei lá, em 1-2 meses eu fiz tudo o curso. E me ajudou bastante. De hoje em dia, tamo aí. Caramba. E é isso. Basicamente, uma grande trajetória. Você explodiu em 3 anos, já conseguiu seu próprio estúdio. Eu imagino que pretende... elevar o nível, como você já falou, pretende chegar a grandes pessoas incríveis. E é isso, só tenho a agradecer por você ter vindo aqui ao podcast. Tem algo que você queira falar? Ah, na verdade, falar sobre as suas redes sociais, fala um pouquinho sobre as suas redes sociais, onde podemos te encontrar, TikTok, YouTube, o que você tiver, manda bala. Todas as minhas redes sociais são G_Lucas, JEE_Lucas com 2 U. Todas as minhas redes sociais possíveis são esse daí. Aí eu tenho o da Fios, que é no Instagram e no Facebook, que é Fios Fotos, FEELSPHOTOSS. Que eu uso mais como portfólio, mas eu sempre acabo postando mais conteúdo no meu perfil normal, principalmente do TikTok. Que o TikTok é algo que rende bastante, gente. Então invistam no TikTok, eu sou meio relaxado lá. Mas quando eu pego firme, rende bastante, ainda mais que o TikTok hoje em dia tá monetizando. É isso? Perfeito, então. Bom, pessoal, essa foi a minha entrevista aqui com o Jean, meu irmão. Gostaria de agradecer a presença de todo mundo que participou aqui com a gente, ok? Não esqueça de seguir a Epic nas redes sociais, @EpicCascavel, tanto no Instagram quanto no Facebook. Siga a gente também no Instagram, @OEpicCast, ok? No YouTube aqui também, se você estiver vendo no YouTube, obviamente, já tá aqui. Mas no YouTube também, @OEpicCast, beleza? Bom, nos vemos num próximo programa. Até mais, tchau. Tchau, gente. Obrigado por assistirem e por me convidar. Eu que agradeço.